Agora é hora da gente falar aqui do futebol, principalmente da Copa do Nordeste. Olha a taça que linda aqui. A equipe do River vai encarar o Bahia neste sábado pela Copa do Nordeste. É mais um jogo que você vai acompanhar aqui na tela da TV Cidade Verde. A maior competição regional do país começou. A Copa do Nordeste está oficialmente de volta e o que não faltou foi jogão nessa rodada de abertura. Até por isso, a expectativa em torno da segunda rodada está altíssima. No sábado, o River, um dos representantes do estado, estreou com derrota. O time perdeu fora de casa para o 13 da Paraíba por 1 a 0. O único gol da partida foi marcado por Edmundo aos 42 minutos da segunda etapa. Sem tempo para lamentar, o River tem no próximo sábado mais um desafio pelo Nordestão. Encara o Bahia, time galáctico comandado por Rogério Ceni, que já é uma atração à parte na competição. O Bahia estreou com um triunfo sobre o Sport, placar de 2 a 1. Resultado que esconde a superioridade do time na estreia. Foi legal a festa do torcedor no final com esse gol, né, faltando 1, 2 minutos para acabar o jogo. Mas temos que cada vez mais objetivo para definir os jogos mais cedo, porque senão o desgaste ele é muito grande. A partida contra o River acontece no sábado aqui na capital teresina. O que eu posso garantir para você, torcedor, é que a partir das 3h45 da tarde deste sábado, toda a emoção desse jogo irá chegar até você, ao vivo, através da TV Cidade Verde. Jogaço, hein? Você acompanha a partir das 3h45 do sábado, então.